Bu. Kak Bu. Escapar aqui, ó, pertinho na beira, mano. Pertinho aqui, mano, que veio escapar, hein? Na pesca. Acho que eu não vi isso. Era pesado, hein? Good. Quebrou aqui, ó. Sem castor. É triste. Colocar outro. A minha serra, mano. Vai vir pertinho o peixe, mano. Pertinho, mas não pegou. Foi dessa vez. Vamos remessa de novo. Coloca a bolinha mais curta.